caiu um velho. Aqui eu estou falando com a presidente executiva de marketing do Treta Rock Show aqui, Amanda Rizzo. A gente já foi outras vezes pra Teutônia e é muito massa. Então se divirta. Aqui nós temos um casal aqui, o baixista aqui, o Dias, que hoje não é baixista, é guitarrista hoje. Cara, pra mim tá sendo uma... é como voltar no tempo, tá ligado? Tipo... tu tá viajando ao tempo. É, não tô viajando literalmente, né, mas... é como se eu estivesse voltando no tempo, porque é essa porra. É, tu tem que entender que tu tá no ônibus, não tá no DeLorean voador, cara. É, eu não tô no DeLorean, tá ligado? E a namorada aí, o que que tu tá achando aí? Nunca tu viajou com ele, eu acho, que é a primeira vez, como é que é? Tá muito legal. Espero que lá também... ah, tu vai te assustar. Estamos falando aqui com o nosso amigo Plabo Melo, que hoje é o baixista da Avalanche. Um dos vários, né? O que tu tá achando hoje dessa viagem aí, cara? Tô achando bem legal aí, pessoal bem animado. Tô bem honrado de participar de novo de um show da banda Avalanche e tal. E foi meio no susto aí de tirar 10 músicas em uma semana, mas aí depois o Top me falou que vai ser só 5, então tá show. Boa sorte, Chico. Obrigado. Com quem estou falando aqui, o... vai, velho, tô jogando. Por favor, desligar esse jogo aí, cara, que a gente tá tentando conversar contigo aqui. Aqui é do Tetra Rock Show aqui, cara. Vou falar o que tu tá achando dessa viagem aqui, dessa viagem muito louca aqui, cara. Tá tirando as 3 vezes que nós paramos pro Dias cagar, tá ótimo, cara. E a senhora, como é que é o seu nome? Suelen. Suelen do quê? Suelen Gonçalves Ferreira. O que que você é do rapaz aí? Não sei, diz tu aí. Fala aí. Eu não vou falar nada, Bruno, pra ti. Não, se piar aqui com 20 anos, com um cara de 17, 16 anos aí. O que tá achando dessa viagem aí, cara, tão longe aí? Tá bem boa a viagem, bem legal. A galera bem animada. E é uma grande oportunidade, né? Evento do Dojão, nosso brother Dojão. E teu nome, como é que é, cara? Ah, eu sou o Giba. Giba... é o Giba. Giba de quê? Giba. O Giba toca na Cartel, mas hoje ele tá fazendo um bico pra nós, porque o nosso Guita não tá aqui, então o nosso baixista assumiu a Guita e o Giba tá no baixo hoje. Eu mesmo. Estou falando com o Batera aqui, ó. Batera da Encosto, que o cara já conhece há 10 anos que me incomoda, enche o saco, cara. E falar uma coisa que já tô cobrando e faz tempo aí, a demo da Encosto, quando é que vai sair, cara? Cara, a demo ainda não sei, mas a gente já lançou 2 singles, né? Crematorium e Fire in the Church. Que tem nas plataformas digitais aí, tá rolando o som. E tá pra sair mais? Tá pra sair mais aí, quem quiser pode seguir lá no Spotify, Encosto 666, e no Instagram, Encosto 666 Black Metal. E aqui agora eu vou falar com a tecladista aqui. Andréia Briga, como é que tu tá? Eu tô bem, tu? Eu tô bem? Então tá bom. Então tá, obrigado, não quer falar nada. Como é teu nome? Flávia. Do quê? Miranda. Primeira viagem tá fazendo com banda, ou segunda, terceira, quarta, quinta? Primeira. O que tu tá achando da viagem aí? Foda, pra caralho. Estranho ao mesmo tempo? Estranho ao mesmo tempo. Mas tá curtindo? Então tá bom, obrigado. Como é teu nome? É Rosa. Primeira caralho. Rosa de? Rosa do caralho. Hã? Rosa do caralho. Ah. Primeira viagem tá fazendo com banda? Segunda, terceira, quarta, qual é que é? Umbanda? Umbanda, é. Primeira viagem. Oi, para, mano. Tá curtindo? Claro, com certeza. Várias fofocas, né? Super bom. Rock, muito rock pesado também? Não, rock não tá tendo, né? Cadê a caixinha de som? Não, mas a gente vai chegar lá. Vamos chegar lá? Vamos chegar lá. Ah, então vamos chegar lá. Não, tô só por lá, só por chegar, né? A gente vai chegar lá. Não, tô só por chegar lá. Tamo só por chegar, né? Vai chegar lá. Ah, hoje ainda chega lá. Aqui, com quem estou falando aqui agora? Matheus. Matheus, toca em que banda? Eu faço um duo com um fugitivo de uma clínica psiquiatra, que é o Igor ali, vocês já devem ter percebido, já passou, né? Já deu pra ver, né? Já senti a vibe. A gente tem o duo Valente da Silva, toca baixo e bateria, então aí pra curtir esse rolê e fazer um som lá pra ajudar a causa. E aqui é a tua namorada aqui. Como é teu nome? Coitado. Vicky. Vicky? Isso. Então cuida bem dele hoje, ele vai tocar hoje. Deixa pra mim, eu cuido. Tu é youtuber, cara? Não. É sim.
Tu é youtuber, cara? Tu é youtuber, cara? Por que que tu é youtuber, cara? Não, eu não sou youtuber, velho. Não, tu é youtuber, falar que tu é youtuber, cara. Não, eu faço não, mas... live stream, é diferente, cara. É youtuber? Não, é youtuber? Tu é youtuber, cara? Não. Cara, é youtuber, cara. Tá youtuberidade, não tem. Ah, então eu sou youtuber. Você tá dizendo que eu sou youtuber? Como é que é a tua experiência de ser youtuber, cara? Que tu sente, assim, cara? Ah, eu gosto, cara. Eu acho legal. Tem bastante interação com a galera. Aprende bastante coisa nova. Tu se sente importante? Ah, um pouco. Dá pra mudar a vida de algumas pessoas. Ah, aquela cena, cara, lá dos anos 2000, cara. Tuar de skin. A cena lá do tempo do 2001, lá no poço, lá embaixo, lá, como é que era, cara? É, tinha, em questão de bandas e público, era bem mais forte. Hoje em dia tá meio fraco, né? A questão de bandas na cidade também e questão do público, né? Muito, muito, muito. É... Tem que voltar, né? Agora tu filma aqui, ó. Muito eu morei aqui, eu já morei em Lajeado aqui, ó. Santo André ali, ó. O shopping aqui, ó. Que eu já morei, ó. Já morei aqui, lá. Já assisti muita banda aqui pra cima também. Já morou aqui? Não, morei lá pra lá no montanha. Lá ali, ó. Também morei ali também, ó. Ali. Com quem eu estou falando aqui? Com o ouvinte do fone de ouvido. Vitor é meu nome, cara. Vitor D? Dias. Toca uma banda, alguma coisa, ou tá só de passagem hoje? Não, eu prometi, eu tenho vários amigos na Avalanche, daí eu prometi que sempre que eu pudesse acompanhar eles, eu iria. Aí, o guitarrista da Encosto também é meu amigo, daí eu vou prestigiar. Então tem um cara assim que eu tenho que dar meus parabéns, tem um bom gosto, cara. Ah, sim. Tem um bom gosto musical, cara. Queria aproveitar aí, mandar um salve aí pro Dojão aí, ó. Fortaleceu aí, sempre fortalecendo a cena underground aí, Dojão. Nem te conheço, cara, mas já sou teu fã. Tamo junto aí, cara. Hoje tu vai conhecer ele, cara. Gente boa. Vou conhecer, quero chegar lá, quero dar uma... A gente vai falar com ele hoje, cara. É isso aí, valeu. Tamo junto. E aí, como é que é o teu nome? E aí, meu nome é Sara. Tá... O que tá fazendo essa nave hoje aí? Curti um rock lá em Teutônia, as bandas aqui de Santa Cruz. Qual é a banda que mais te chama a atenção aqui de hoje? É, eu gosto de todas. Tu quer rock pesado, quer se divertir, rock pesado. É, com certeza, meu. Isso aí. Valeu. Prazer. Pode crer. Mestre dos Magos. Onde você estava, Mestre dos Magos? Não, eu estou brincando aqui. Eu estou falando com o baixista aqui da Encosto, aqui, o Smigo. Que tá achando essa viagem depois de quase 2 anos parado aí com a pandemia. O que que tu espera hoje? É isso aí, meu. Alívio, né? Finalmente estamos aí de novo aí. Tô feliz. Só isso, tocar bastante som. Gritedo, Blast Beat. E tu, cara, como é que é teu nome, cara? É Gigo. Toca que banda? Canta, toca, bateria, o que que tu faz, cara? Sou vocal da Cartel S.A. Vai fazer um show hoje lá em Teutônia. Vai ser maneiro pra caralho. Então, mas então a Cartel tem 2 vocalistas. Tem 2, é. Eu e o Alemão Bruno ali, ó. Vocês são muito influenciados pro Planet Rap, aquela parada meio hip hop ali, hardcore. É, nós, tipo, eu e o Alemão viemos do rap e o resto da banda é mais do rock. Daí ele fez essa mistura aí, que é mais ou menos o hardcore, né? Mas vocês estão tocando próprio ou já estão fazendo nos covers aí, já estão começando a fazer as próprias, como é que é? Nós estamos tocando umas covers e umas próprias. Nós vai rolar umas 2, 3 próprias hoje ali. Hoje vai ter próprio então. Tá! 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 Thaís, o que você está achando dessa festa, dessa viagem hoje? Tá bem legal. Eu ainda quero saber como é que vai ser quando chegar lá. Acho que vai ser massa. É a primeira? Já tá valendo. Viajando com a banda aqui, com o pessoal, sim. É a primeira festa de rock que tu foi, ou que tu vai assistir, viajando com a banda, sim. Para! Sim! Tá! Atual banda, o que tá fazendo? Tá na banda? Cartel S.A. O que vocês tocam? A gente toca Planet Hemp, a gente toca Rage Against the Machine. A gente mistura rap com hardcore. Que instrumento tá tocando? Tô tocando guitarra. E o que tu pretende fazer hoje à noite nessa festa aí? Ai, tão longe de Santa Cruz aí? Caralho, irmão. Pera aí que eu vou pensar. Cara, é responsabilidade, hein? Tem que honrar a cidade. Ah, é isso aí.
Tem que chegar tocando, tocando terror, tá vendo? Não vai ficar nervoso lá na hora, lá, cara. Eu tô sempre pronto, meu irmão. É, eu vi. Catraca, o Catraca aqui é um cara aqui, uma lenda aqui de Santa Cruz, que eu já conheço já faz tempo, então uma lenda aqui, cara. Que tu é que é da banda Cartel Sul? Toca baixo também, Cartel SA, é. Eu toco guitarra, é. Toca guitarra. O que mais? Ah, por enquanto eu tô tocando só guitarra, cara. Na Cartel. E é o primeiro show fora de Santa Cruz, né? É, depois de bastante tempo, né? Sim, bom show aí, cara. Valeu. E aqui o batera aqui, ó. Então, aqui o batera aqui, Piolho, mas como é que é teu nome mesmo, na verdade? Eu nunca sei, cara. É, Diego, velho. Diego Piolho. Não, Diego. Pretende agitar hoje com a banda, tu que é da primeira banda que vai tocar, a primeira banda de Santa Cruz vai tocar hoje, qual é que é? Claro, não, mó honra, né, velho? Mas vamos tocar, vamos fazer o som e é isso aí, né? Quem estou falando aqui, cara? Elvis Van, de Lajado. Toque banda. É o Rock Brosters, que é um acústico, um duo, no caso, né? E tamo aí. E onde é que vocês estão tocando lá na cena, do Lajado? Cara, galeras, a gente tá tocando bastante Encantado, Roca Salles, mas mais em Lajado mesmo, galeras, Paçoquinha, esses barzinhos assim, lendários. Tem uma banda boa também, aproveitar. Tem uma banda, não sei se o pessoal conhece aí, Pensamentos de Lizzo. Mas a gente também bolou esse projeto paralelo aqui, que é o Rock Brothers. E a gente tá saindo pra tocar, divulgando, e tocando em pub, e tocando bastante. Isso aí, cara. Sucesso pra vocês então aí, cara. Obrigado, irmão. Valeu aí. Eu tô aqui com o Dojão, organizador do festival, né, Rock Sem Fome. E aí, Dojão, como é que tá sendo voltar a organizar festivais agora, depois da pandemia? Ah, depois dessa função aí, né, a gente fica muito à vontade de fazer um evento aqui em Teutônia. Eu agradeço muito a todo mundo que veio aqui hoje no Rock Sem Fome Teutônia. O pessoal de Santa Cruz, de Lajeado, de Estrela, prestigiou e fez uma função com as bandas. E nós aqui, a gente fica muito grato, porque, querendo ou não, isso é muito importante para nós, né? Muito obrigado a todo mundo que deu um quilo de alimento não perecível e um produto de limpeza. E para nós isso é muito gratificante, tá? Muito obrigado ao Treta Rock, porque são parceiros há muito tempo já da gente aí. Valeu mesmo, tá? Obrigado. We'll be right back.
Obrigado!